veja a florzinha ali, cara, que é, na... é o que é, você sabe? Isso é primavera, né? Primavera. Né? Primavera laranja. Hein? Primavera laranja. Bonita, hein? Bonita, que tá tal? Aqui, ó, eu falei pra você, meu. essa arvinha me tirou um o sono, cara, pra você ver ela? Ela, ela tá parou. em cima da sua casa. Ela parou, no um tempo, parece, ela, se ela desce, ela me arrebenta com a casa. Aham. Uhum. Ela tá parada aí, igual eu não sei o que fazer pra tirar ela daí. Eu brinquei com você que eu a preocupação desse Cascavel em casa, você falou que a preocupação sua não é os macaquinhos, não é Cascavel, é a, a árvore aqui. É a é isso que você vê. A de viu? Sabiá, né? É, quando chega essa época assim, ó. O, o... Aqui não descarro, né, Lado? Não, não, não. Aqui é, é tipo assim, é mais de moto, mesmo. Tem Mas a moto. Jeito, é só você tem uma moto, moto, né? É, pra chegar pra dar uma. Fala pessoal, vocês estão bom? Hoje eu encontrei o nosso amigo Lázaro aqui na, na estrada, hein, Lázaro? Você estava fazendo é, cerca? Fazendo uma cerca ali, você deu. Plantar o um vizinho, né, cara? Tem não que me... ter um, um consumo, tem que ter, porque, tem que ter. Né? Você mora na roça, comprar a minha é vergonha, não né? É vergonha. E é nós fomos que... lá na sua casa, você não estava lá, fô, vamos encontrar ele. Os cachorros latiam, deu sinal, hein? Deu sinal, eu percebi, foi deve chegar a gente, vou chegar lá, mas seja bem-vindo, viu? Obrigado, eu agradeço. Eu vou te receber aqui. Se você gostou do lugar aí? Nós vamos bater um papo com o Lázaro aí, conhecer um pouquinho da história dele aqui, o canto dele. Mas antes, ó, meu amigo, trouxe um presente pra você, ó. Eu agradeço, obrigado mesmo, Carol. Depois você eu dá tô, uma olhadinha aí. Tô, tô, tem boneda, olhada, ó, tem, tem um boné. Rapaz, tem boné da Laboremos. Aí, ó, Depois a gente vai mostrar. Eu agradeço mesmo, Carol. Tem uma caneca, mesmo. tem perfume. Pra que que é isso? Aí ficou 100% até ou não é? Café Zaro. Mas nós estamos tá aqui no meio do caminho, chegando lá na casa dele, lá ele vai, vai mostrar pra gente. Certinho, então, vamos bater certinho. um papo. Então, aqui. Chegando, chegando lá. É isso aí, pessoal. Vamos acompanhar o vídeo aí. Só para entender aqui, lá, ah. você tá vindo lá da outra casa. Você tem duas casas? Não, tipo assim, dois sítios. O era da minha irmã. Ah. Ela faleceu, aí passou a administração para mim. Entendi. Entendeu? Ele está não é de administra, né? Até enquanto tá em vida, você uh -huh. viu? Então você estava lá em cima no outro é, e aqui, é, aqui, aqui você mora aqui? Fico aqui, certo? Porque aqui tem, tem energia aqui, certo? Aí está tá organizado. Lá uh -huh. em cima tá, dá falta, a dela, dá falta organizar a energia da casa, você viu? Não tem energia. É, tá uma casa boa, mas não tem a. Não está tá pronta para morar ainda, você viu? E aqui você trabalha com o que? Você planta? Não, não faz de tudo. Eu tenho começando o sítio agora, você assim, plantando negócio começando do zero. Bem complicado uh -huh. começando do zero, é difícil é começar. Aí o que acontece? Aí agora, eu faço uma diária. Vai manter mantendo o sítio, você viu? Trabalha aqui por sítio antes aqui em Volta? É, eu vou começar a estabilizar, começar a fazer uma renda aqui Fica só já, já, aqui Vou Focar aqui, mas como eu falei, para começar é difícil É, né? Dá despesa, não é fácil não E quanto, quanto tempo, quantos anos quanto faz que você mora aqui? Ué, eu morava no sítio de cima, certo? O outro com a era meu irmão, o outro dela lá é, é, que vai fazer uns 30 anos 30 anos lugar, que você está aqui, é, aqui? É, nesse lugar Vem e volto, mas geralmente é, Morando mesmo assim é uns 20 anos Município Fortaleza de Minas, aqui, Fortaleza né? Fortaleza de Minas. Minas Gerais. É o cantinho do município, você cantinho. viu? Cantinho. Está quase na divisa aqui de São Sebastião, é. Paraíso e Pratapos, é. na é uma, cidade. Uma, uma, um, tem o Rio Santana logo para frente, aqui, uns dois cintos na frente. De lá já é Pratapos de cima é Paraíso, você viu? Então você está no triângulo. Triângulo. O triângulo triângulo das, das Bermudas. Triângulo das Bermudas, <laughs> no município mineiro. Legal, hein? Mas vamos ali. Você falou que os macaquinhos chegam à tarde, será que, chega, que não pega pegue lá? Chega, o Gilmeira vem à tarde, vem cedo é à tarde, porque é tipo assim, o trato deles, você viu? Aham. Não trato assim. Se você fechar chega... mais, vem. Vem, não, é tipo assim, esse é, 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 é o entorno, esse é seu sabe? Tipo, tipo assim, eu chego, eu jogava uma banana, um, um duas, pra eles, aí foi acostumando, aí pra eles, acostumou. Era uhum. uma família, então eles todo dia, você viu? É uma uhum. rotina, é tipo assim, entra dentro de casa, come de tudo, entendeu? Trago. Até a bolachinha que eu trago você se alimenta, você viu? Ah é? É bolacha, é... essas coisas não fazem mal para o animal Aham uh -huh. Coisa muito assim também não... É, não pode ter doce, essas coisas, né? Não, não, né? é porque é nativo, né? Tem é, que ser mais natural Mais, mais natural, né? É mais seco, né? Mais... Vamos acompanhar lá então, nós estamos pertinho aí. aqui O pessoal foi de casa, nós ficamos a pé aqui para nós ir conversando aqui na estrada Está aí Tem um amigo com a gente ali Então você estava lá fazendo a cerca? Fazendo a cerca, é tipo assim Faz uns quatro anos que eu não plantava, a cerca desmontou eu levantei ela agora, por exemplo. Agora eu vou pôr mais dois fios de arame e pôr mais umas estacas. Né? Eu tinha tipo, que levantar ela, né? Porque tipo, eu já gradiei certo? Pra plantar o milho, agora é, tornar a regradear uhum. pra eu ver se eu planto. É eu sou especialista, mas é mais pro consumo mesmo. É, entendeu? né? Pra não ter que comprar. É, né? Tá certo. Se sobrar um pouquinho, você paga e tira a despesa aí. A vende. É, revendo é, um pouquinho. A é só na, o excedente né? vende. Na região aqui mesmo, entendeu? Aham. Uhum. Nem não é pouca coisa, só pro consumo mesmo, entendeu? É isso aí, tá certinho. É, o curralzinho fazendo agora. Ali era um curralzinho de, de, de pau roliça, é isso aí, ó. Você é, é, que é, fez é, ali? É, desmontei e fui pegando. É tudo ar seco, entendeu? Tipo assim, eu não. Não derrubou. Não converjei taba. Fui achando fez? as tábuas secas e fui fazendo, entendeu? Aí, tipo, agora... E ficou bom, ficou hein? Ficou bom. É tipo assim. É, é madeira branca, não é madeira uh -huh. assim de leite, entendeu? É capixinguinha, é, é tipo... Aroeira seca, entendeu? Tudo lá ficar aí. Procurar o galo pouquinho gado, então já tem que ter uma. Deixa um cavalo, um gado. Isso, você tira um leite ou não? Não, por enquanto não. Tirava um. Um, um gado, um gado Agora solteiro. É solteiro mais é para dar um, um recomeço. Né? Um não, ficou bom, hein? Não, quebra um galho É você... a sua eu, preocupação com a natureza, né? Igual é, você tá falando, né? A questão é... da, das árvores caídas. Não, né? porque tipo assim, você tem que dar uma preservada, né? Você tem que saber usar, por exemplo. Ó, isso aí tava seco, ó, não, não, não ia poder ser por si, ó. Você pode ver que não tem nenhum árvore que eu tirei assim de, de desmatamento, é, você é, viu? Porque... Tem jacarandá, tem tudo, o eu... ele não pegar. Você eu... pode ver que tudo foi árvore seca. Entendeu? É verdade. E árvore do sítio, árvore tudo aí. Da, Nativa. Do... É, sai procurando no meio do, do mato, você acha uma, o que vai servir, vai lá, se alterar, você derruba. Eu, tipo assim, aqui é 60% de reserva. Entendeu? A sua associação. É, Meu sítio, sua... geral, o é 60%. 40% que eu está ali. É muito mato é de lá, assim, só que é, tipo assim, ó. O, é, é tipo num lugar que não tem necessidade de, de, de desmatar, é, né? Que não é terra de, de planta, assim. Então eu já vou priorizando ter um terreninho assim. É, tipo assim, um, uma limpeza localizada, entendeu? Onde tem muito perigo e ladeira, deixa quieto, nem Esse vou é mexer. É. Mas nem assim que, que fosse mexer, eu não tem interesse em mexer não também. Não tem, né? Qual Era, que é o tamanho aqui da propriedade? É, é 15 alquiles. 15 alqueiros. É, Era da família ou foi ficando você? É, Era da família, isso aqui <laughs> meu pai comprou, entendeu? Isso aí há muito tempo mesmo, assim. Olha o Trincafé. Tô ouvindo o Trincafé aqui, que lindo o Ué, canto dele. Você vê aqui, ó. O pessoal é preservado. O pessoal não, aqui não ah, permite caçar caçar. Tá Olha ali, ó. ele ali, ó. Aqui parece uns passarinhos que você nem imagina. Nossa, bonito demais, hein? que tem extinção, você viu? Chega aí, aparece. Então vamos descer vamos lá. Quem sabe os macaquinhos chega aí? Isso, nós Isso. Nós não é perde eles O cascavel o mesmo nós localizamos lá pra você conhecer ele. Ah, viu? é, né? É o gato da casa, você, você viu? Você tem um cascavel lá? É, um gato. Ele, é, é ele vai gritado. ficar solto. Não, ele é vai ficar solto. Tem é, perigo, tipo não? Assim, não. Ele apareceu aí faz muito tempo. Ele tipo, assim, vem tipo, atrás de comida, de rato. Ele procura paió, essas coisas. Não né? ele, ele ataca você. Se você pisar nele, eu acho que na defesa, no instinto de defesa, mas pode passar sem assim, encostado que ele tá aí com você. Todas as vezes que você chega você tem que ficar esperto com não, ele. Não, mas comigo eu já acostumou, é igual um cachorrinho mesmo. Ah, tá. Já pisei nele várias vezes assim. E ele não te pegou? No... Não, levantei a noite aí, daquela, tipo assim ó, no escuro. Ah, falando no banho, levantei assim meio... Nossa, assim, você nem assim. preocupa com ele? Não, eu já pisei assim. Foi mas muito estranho, dentro de casa uma coisa mole, né? <laughs> então eu Deus pisei... É era... o que eu percebi, é o que, que eu preveni, porque na defesa ele pode pegar, assim. Pode, aham. Uh instinto, -huh. instinto, assim. mas é. Assim, gratuitamente ele não te pega não. Não tem como a Cintia da não. Não, Entendeu? vamos lá então, vou, vou chegar lá olhando aqui. Olhando. Tem é é um é amigo conhecido. nosso ali, o Júnior. Vamos lá, Júnior. O Lazo, também. Quem trouxe nós aqui, ó, foi Cheio. o Júnior. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Deixar o microfone que mais perto de você. você tem um canal, né, Júnior? Sim, pessoal. A gente está começando por agora, né? O nosso canal é pequeno ainda, mas a gente está tentando cada dia evoluir, trazer novidades sobre temos de culinária roças essas diversidades de Minas gerais vou pedir o pessoal se inscrever no canal dele dar uma força lá qual que é jr j, -R... j -R brandão jr brandão vou deixar aqui o link do canal dele embaixo escrito aqui beleza pessoal e ele vai acompanhar eu em alguns vídeos aí que ele tem umas pauta legal a gente conhecer algumas pessoas aí em alguns sítios ele vai acompanhar nós. Então vamos lá, vamos lá, Lázaro. Vou lá, vou chegar lá, chega, bem-vindo. Vou chegando aí. Sabiá tá de fiote, viu? Sabiá, né? É, quando chega essa época assim, ó, o. o... Aqui não tem né, Lázaro? Não, não, não. Aqui é tipo assim, é mais de moto mesmo. Mais a moto. Isso, é só você tem uma moto, moto, né? É, pra chegar pra dar uma. E eu tô cismado aqui é com o Cascavel, ué. Não, mas não tem perigo, não. Pode chegar aí, cara. Bom, você já ia localizar é localizar ele aí pra nós, pra nós não pisar nele, não. É. Aí o varal, precisa dar uma limpeza, rapaz. Aqui é seu varal? É, o um negócio, a roupa lava no corvo, não tem, não tem máquina de lavar a roupa não. Cê você lava não... lá no corvo? É, tem uma pedra lá, é sobrevivência, é, né? E fica bom, assim, é rapidinho, tem... Não, você fez tem, aqui, tem... gente, olha. Tem até tá máquina falando... de lavar, mas não usa não. Você tem máquina, mas não usa. Não, mas mais simplicidade mesmo. Aí. E o varal ué, é a cerca? A cerca, a cerca de arame, mesmo. <laughs> Mas por isso aí eu falei, estou no começo, vou, vou ajustando aos poucos Não, não é? vai ué Vai corrigir, não, não é? É, porque a roça trabalha muito Você tem é. que ter algumas coisas para te ajudar, para você não tomar seu tempo Não, é, só, é tipo assim, você tem que você sempre ficar parado, é a coisa atrás. Tem, tem que deixar a coisa miúda para depois, não é? Com certeza Já é, jabuticabeirada, isso é, plantado Nossa, aí Nossa, tem muita jabuticaba, hein? Não, mas isso é tudo muda, tirada do mato As galhas plantam, vou tirando e... E mudando de lugar? Vou mudando de lugar, vai desenvolvendo né? Porque no mato ela desenvolve, né? Não, por causa do sol, né? Aí, ó, olha pra você ver Mesmo na sombra, tá carregadinho Tudo vivo, você viu? Então, nós estamos no meio da mata aqui Das primeiras cargas, né? No meio do... No meio da água aqui, ó Você tá achou vendo? ele aí? Já, vem cá pra você ver Você pensa, já filma aí É grande? Grande, bicho, é enorme Olha o barulho do guincho né? lá Ai, rapaz, tô escutando daqui Pode chegar aqui, você lida né? Você tá doido? Olha lá, ele tá enrolado ó. Sai, Tem como você clarear lá? Deixa eu ver aqui. Pode chegar sem medo, sem medo, tranquilo. E fica aí, olha lá, você sai do lugar. Nossa, ela né? olha lá, ó. Mas não dá pra ver, não. não Vou tem? ver se eu pego outro celular pra clarear ali, peraí. Olha Pera lá pra você ver, ó. Tá lá, ó. Tinha do céu. Eu não... E você, ele tá acostumadinho já? Ela. Tranquilo, lá, tranquilo, calminha, tá vendo? Não, já deu pra ver aqui, já. Eu tenho medo de sair danado. Tranquilo, rapaz, cara, do não céu. tem perigo, não, ué. E você já viu quantos guias que ele tem? Quanto anos? Um, um anos? Dezoito anos. Né? 18 anos? É, é enorme. Dezoito a 20 anos. A cada trocada de casca, é um risco, que ele ganha, entendeu? Ele vai trocando a casca, todo uhum. ano trocando casca. Entendeu? Esse aí já é lá. E faz tempo que ele tá aí? Faz, não. Chegou rapiditinho aí. Nossa. É muito pequeno aqui, ó. Eu gosto que você ver os macaquinhos aí, que chega aí. Os macaquinhos? Vamos lá ver os ah, macaquinhos. O cho, cascavel não quer ficar dentro da um casa tampar, não. Deixa eu aqui pra não é, ficar nervoso, mas sim assim mesmo. Olha lá, né? ele tá fazendo um barulho. Olha. Aqui Vamos você. Celular né? aqui. Obrigado, viu? Obrigado a você. Vamos sair aqui pra fora. Esse aqui eu vou dar Rapaz, uma reforma. Cara. Vou falar pra você, meu coração. ficou. Isso aqui eu vou dar uma limpeza aqui, cara. Ah. Um, um, um lixo, mas não pode jogar no quintal, né? Não pode. Cadê? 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 Sair. Já vem. Vou jogar aqui, jogar o pegar uma, uma bolacha pegar aí, Pegar um o um bolachinho pra bolachinha preso aqui já. Aquele aqui, ó. Aquele aqui, ó. Aí. Tá aqui tudo aqui já, ó. Olá, Oi? Eles chegaram aqui. Ô, só ver curtem o limão, cara. Nossa, olha aí, são é um grandes, olha Tamo Estamos aqui, aqui, ó. Olha e lá, ó. ó. Que gracinha, rapaz. Ela Tem até uns confiosos na, na, nas costas, Nas lá. costas, né? Olha lá, tá chegando, ó. E aqui, aqui. tem um que perdeu um pedaço da cauda lá, coitado esse É, é já que é briga, no mato, não é não? Eu é não mato, isso aí é... E eles é... brigam demais um com é, o outro isso aqui tá com o fiote, tá vendo? lá Tá com o fiote nas costas aqui, ó Tá vendo, gente? Aqui, bonitinho, tem um... ó Tem uns grandes, tem não, lá Vem cá lá, eles compartilham, eles ajudam a carregar entendeu tá Esse você tá dando o que aí pra eles? Esse aqui é doce de limão, vem cá, vem Você que fez? É, doce nativo aí, vem cá, vem Olha lá, esse aqui já... Olha aí pra você ver, cara. Olha só. Aí é, pôs esse negócio justamente para ele. Esse pra varal. Mulher, que chega aqui da janela e você estar, entendeu? Eu Ficava lá, meio, meio desamparado. Então sabe? você mora aqui com um cascavel, Ou os cachorros caca... e os macaquinhos. Exatamente. Cara. Isso aí, ele tá numa família, né? Vai, uma vai, família. Sobre, vai ficando junto, vai, vai até comunicando talvez, entendeu? Aham. Uh -huh. então, Aí a fêmea bonitinha, tá com o filhotinho. é só mansinho, o que não estranhou. Não, eles não, não, não tem É todo dia, cara. Chega aí, entendeu? É uma rotina. De manhã e de tarde. De tarde. Tem uns passarinhos também. Joga aí o que lera pra eles, entendeu? Aham. Eu isso aqui, espera. Esse ficou esperando você. Perua lá. Aqui, tá pertinho aqui, olha. Olha lá, olha lá, o filhotinho chegando lá. Tá chegando a nova geração, lá. Você falou que, que são quantas gerações aqui? Estão é, as quatro gerações já. Vai morrer vai se petir, você viu? Vai, vai... Reduzir, ficaram os três. Foi recomeçando, recomeçando. Olha lá, olha lá o filhotinho você viu os pitinhos? Eu vou pegar ele lá. Achei quer ele ver? aqui, ó. olha lá. ó Rapaz. Bonitinho demais, hein? Não, é o. igual eu falei pra você, sem é agressão, mas o bicho. Entende? Quem gosta deles, né, cara? Claro. Não tá maltratando. Não tá... Isso aí é tipo. Não assim. faz mal pra você? Não. Você planta uma lavoura de mim, por exemplo, você tem que dar um desconto, 5%. É pros animais. Você não conta. É, não é? perda natural da coisa. A natureza tem que ter a parte dela, é, ou não é? Com certeza, os passarinhos você vai e arrebenta com tudo, como é que fica, é, ou não é? é. Tem que ter uma consciência, né? Oi. Uma mentalidade mais. Você deu sorte de pegar isso. você sempre sendo. Ah, gosta gostam de nós, sabe o que nós queremos. É, é, desse é também. uma rotina, você está tudo aqui em cima de mim, aqui, ó. <laughs> Bonitinho demais. Conhece o seu assovinho, né? É, lá já tá. tá pegando esse aí já. Ah, e esse aqui tá sem. Deixa eu pegar um pedaço pra ele aí. Tá aqui, tá. Aqui ele vai na janela aí? É velho, né? Fica aqui, ó. Quando tá chovendo, fica nesse, nesse porte Nessa, aqui. Ah, né? Isso é tudo na soleira aqui, tudo, tudo esperar a chuva passar, entendeu? Mexendo no fogão aqui, isso aqui, entendeu? gostumar né? Tipo assim, se tornou. E é bastante, né? Deve ter uns 10. 10 por aí. Não, com esse ótimo. Ó, aquele ali quer descer, ó. Ah, isso aí não pegou, tá, Linho? Isso aí fica mais de guardião. Ele chega por um. Vê se ele chega aí na janela aí. Vem cá, vem. Vamos ver se vem. ele desce aí perto de você. Tá aqui, tá, tá. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Vem tá. Tá, tá aqui, tá. tá. Aqui, vem, vem. Vem cá, vem. ele vai vem. pular na janela, quer ver? Vem cá, vem. Vem tá aqui, tá. Tá, tá, tá. Tá, vem, vem. vem. Você vai pular vem. lá. Vem cá, vem. Tá aqui, tá. Tá, vem. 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 Pode vir, vem, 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 cá, vem. vem, não vai que ele vir na janela, vem cá, vem, vem. Olha lá, olha lá o botãozinho, isso aí é o rabinho cujo, ele tem um esse problema aí. Olha, tá em cima de mim aqui, ó. Ver, né? Olha lá, esse aqui tem um problema na cauda. lá. Ah, é o rabinho dele O animal tentou pegar, escapou por porco, quer né, Uma parte ficou, coitado. Vamos pegar pra isso aqui, coitado, tamo aí. Ele é o mais ligeiro aqui lá, ó. Mas tá bom. Já Poxa. se alimentou, agora vão recolher. Agora é esse horário, né, já tá de tardezinho já, né? Eu nem sei pra onde eles vão, você entendeu, mas tem é. Um, tem um lugar de eles dormirem aí que eu não sei onde é. é ah, claro. mas é aqui perto, viu? Aqui é perto, isso é, isso é tipo. Até os cachorros gostam de doce de limão? Tudo, é, eles comem de tudo, velho. Oh. é o um cachorro, quer ver? Os cachorros tomam café. Toma café? Bebe coca, entendeu? É mesmo? De tudo, é, foi pra você, acostumou, entendeu? Vamos abastecer bem aqui que é só amanhã agora cara. É, dormir Cara, você, oh, esse doce aqui é bom, sabe o Não faz mal, é natural, você lembra? Uhum. É, é pouco açúcar, dá tá uma ferventada nele é, é um doce difícil de fazer, viu? É? Doce limão é complicado Sai no fogão de lenha Fogão de lenha tem que rapar ele, muito sensível. Qual limão que é esse aí? Limão desse, desse natural mesmo. O China? É o China mesmo. Limão China. Limão vermelho. É difícil fazer, viu? Cara? É, né? É o melhor doce que existe. Esse aqui é para os Se quiser experimentar. Pô, é... eu vou pegar um pedaço. Você pega um pedaço aí. Olha, você... esse aqui tá, tá esperando mais. Pega um pedaço pra ele aqui que... Aqui. Aqui, ó, então, ó, ó, sem rabinho aqui. Esse aí esse é o mais, o mais, o mais próximo, entendeu? não está aguentando mais. Cara. Esse aqui eu não tenho muito medo, não. Agora o cascavel tem medo. O cascavel você viu, cara. Oh, mas não... ele limpa os ratos mesmo, cara. É tipo assim, idealmente. Dá um, tira... um pedacinho de experimentar. Ô, pera, experimenta aí pra você ver, cara. Diferente esse doce. doce, ó. Doce de limão. Muito estranho esse doce, viu? Suave, não tem muito açúcar, não? Não, é suave. Isso ele... aqui, o acabamento é passar no açúcar refinado. Você dá um banho nele. Ele vai ficar desidratado esse aqui. Ó. Ele tá assim, é, é, pra, é porque você fez, tá novinho, né? Tá novo, é recente, você viu? mas esse aqui tá, tá, tem que ter um acabamento dele ainda. Entendeu? Já dá pra. pra dar uma. Depois uma... você... ele na geladeira? Na é geladeira. É, tá geladinho. Geladinho aí. as mancacadas agora já foram embora. Agora eles vão recolher, cara. Agora vai. Vai impressionar. É que... Os cachorros tá querendo. Tá lá, eles querendo? <laughs> doce, doce de limão, o cachorro. Olha lá, você vê. Esse é o Frederico, olha lá. Tudo cachorro Toma café. é tudo cachorro, eu achei abandonado, entendeu? Isso aqui acha é lá no da lá, lá perto do, do Trevo da Prata, isso aqui, ele é mãe dele. No começo nem da pandemia, eu trouxe, esses dois aqui, esse aí já... e a é a outra. É a outra. Cachorro de porte grande, eu acho que o pessoal ficou meio em crise, né? Pra soltar isso, porque não vai ter jeito, então, né? Deus o livro. É recolhido, foi... oh, Cachorro grande é difícil, tadinho. Pelo seguinte, todo mundo tem medo, é... ninguém adota. É difícil, né? É Às é assim, de... é. vezes tem criança em casa, é, é né? Perigoso, é perigoso, que eu, igual eu falei, mas é um cachorro, um cachorro doce, olha pra você ver. É. É isso aí. Essa arvinha me tirou o sono, cara olha pra você ver lá. Ela, ela parou. Tá em cima da sua casa. Ela parou, no tempo parece. Ela, se ela desce, ela me rebenta com a casa. Uhum. Ela tá parada aí, Igual eu nem sei como é que eu vou fazer pra tirar ela daí. <laughs> eu brinquei com você que eu. A preocupação desse cascavel em casa, você falou que a preocupação sua não é os macaquinhos, não é cascavel, é a, a árvore aqui. É a árvore, é aí é, é que você vê lá. Até escorei já, uma hora vai ceder. Para que lado, não sei. Vai você ceder? É, se ela cair para lá, é, é problema. Acho que ela vai vir. Se ela pegar uma beirada aqui, ó, hum. já diminuiu o impacto. Já, já é. Porque a vantagem, você escorei, pela lógica, o próprio escoramento dela vai jogar ela para cá. Vai jogar. Bom, você passa uma corda nela lá em cima lá e traz aqui numa outra aqui, Porque se ela cair, ela vem pra cá É, né? a parte da casa vai, ter, vai estragar mesmo vai. Isso não tem discussão Apesar né? que ela tá seca, né? Ela tá, a ponta tá, dela ali tá mais é, seca É pinheiro isso aí, que é esse pinheiro É uma madeira mais leve, é né? É madeira leve, vamos ver agora, se ela pudrecer, como ela vai ser apodrecer, como é que vai ficar, né, cara? Mas tipo assim, isso aí é um como é que eu vou fazer isso aí pra você ver? Ô Lázaro Agora nós vamos lá que você vai mostrar pra nós é uma máquina de... Banar feijão, banadeira Banadeira é, de feijão. É coisa antiga que o meu tio inventou. O seu tio que inventou? Inventou. Você filma. usa ela de vez em quando? Usa, feijão. O pessoal vem limpar feijão aí, presta os caras. Ah, tudo. é? Você é, é o cara do coração grande. É, mano, o pessoal vem, tipo assim, né? Rapidinho, cê, cinco sacos de feijão, você limpa aí muito saco. E é manual? Aí. Manual, você vai rodando ela. assim. Bora lá ver, que eu tô curioso Mas pra assim, ver assim, essa máquina. É muito doer essa máquina, viu, cara? Invenção do é. meu tio, você Ai, lembra, que, que legal. O um professor Pardal do, do, da roça, você lembra que é? Não, vamos lá ver, então. Bora lá então, nós te mostro você lá então. Vamos lá. Aqui é nós estamos no meio do, do mato. Aqui nós vamos na outra casa de cima ali. Isso aqui é a selva mesmo, cara. A selva para Tapolêncio, Portal das Minas. Ó, aqui tem um pomar. aqui Eu vou reformar ele aqui, cara. Ó. Isso aqui Você vai encher aqui de embaixo? ameixa? É, é um pomar aí. Vou pôr ameixa, que é tipo assim, você é uma beira de corco você viu? É lá que você lava a roupa lá embaixo? É, não, é, é mais, mais dali. Da... Faz uma ilha quase aqui, ó. O ah, que eu vou fazer tá aí é um É O que eu vou fazer? Fazer uma linha de ameixa amixa muticaba, porque geada não mata. Assim, não. É, e é próximo o é um lugar de reserva. É. Resumindo, quer dizer, eu estou. Vou dar... fazer, vou substituir o mato que não tem uma fruta por uma fruta os animais, porque tem é. a reserva dali, você entendeu? Não né? é pra você, não, é para os animais. É para nós mesmo aí. Fartura, é né? Fartura, não, né? roça é fartura. Tem que ter, não pode faltar a fruta, não, né? Faltou fruta, faltou tudo. Né? Faltou a vida, dos, a fauna e a flora. É, mano. é o é, é um prazer, igual, por exemplo, igual eu falei, também. Tá, tá Muitas, Muitos servistas, igual que eu vou começar a pôr em ordem, entendeu? Isso aí a época começou a chover, o mato vem mesmo. É, Léo? É? Vem. Olha aqui. você vai conhecer aqui uma coisa muito. Essa é antiga mesmo. Primitiva Tem quantos anos, mais ou menos? Ah, essa aqui deve ser. Ficha antiga, cara. Nossa. Deve... Eu calculo, é quase da minha idade você quer saber. Cara. É? Você é. tá com quantos anos? Isso, com 60 anos, porque meu tio preservou 60? ela. Meu tio tá preservou. Louca. Tá forte. Você Fo é, é? tá forte? Tá forte, tá bem... Subiu bem aquela vivendo, madeira né? ali num, num pique só, Pior, viu? Olha que você vê o mecanismo dela aí. Você põe ah, o feijão aqui. Vai aqui em cima. É. Vai, um, vai, um vai com a lata colocando ali, você viu? Vai rodando aqui, ó. Aqui, ó. Olha lá. Vai rodando, tá em funcionamento, velho. E vai jogando aqui, ó lá o ar. Sai aqui, olha oh, lá. Oh, mão que sai o ar aqui, ó Onde sai aí a... Aí mesmo, olha. Onde sai a... A palha. A palha aqui, é a hélice ali, ó E lá embaixo sai o limpo. É, aí o feijão cai ali, ó Você põe uma, uma lona... Uh -huh. Vai caindo a lona, você vai puxando ele, sacando e, e... Colocando mais feijão pra limpar. Aqui é a hélice dele, Ela Roda ah, ali, tá. ali gera o ar, entendeu? Aham. Uh -huh. mandando o ar pra cima, aí o feijão cai limpo. Opa, a palha sai pra cima e o... É, já sai limpo ali na... na... Vou falar tá. pra você. Dá tá uma matraca aqui também, ó. Novidade, é. Isso aí. Pra estar um feijãozinho, um é, ah, Beleza. Então o outra fica meio. Esse aqui é mais antiguinho um pouquinho, mas você acha muito dela no mercado aí. É, né? Essa aí você acha muito, né? Mas isso aqui. isso aqui... Hoje é essencial, cara. Você usa ela? Usa aí. Até deu um improviso ela aqui, ó. Hum. Ela furou, você entendeu? Uh -huh. Eu passei uma goma. Uma câmara de ar. Passei uma câmara de ar. A regular dela é aqui, ó. Você sabe por que quê? É? O que acontece aí? Você batia e perdia feijão. Eu falo, tá errado. Aí passei essa cama de árvore porque. Parou. Parou, pelo menos pra vedar. Ela, ela ficou... serve e muito. E essas varas no chão aí? Você é cabo de guatambu. Ah é? Você cabo aí. Isso de... aqui uns cabos de. Tem muito mato aí, ó. É cabo de força, isso aqui, tá, aqui tá bom, aí, ó. Tá muito fino esse aqui. É, tá fininho. Isso aí tá, tá bom assim, pra, pra riar. Aí, ó. Guatambuzinho, isso aqui é bungar, viu, cara? Ajuda, né? É nativo, né? Tem muito aí. Gosta, né? isso é bruto, vai caindo aí. Você vai caindo, isso. você vai tirando. Vai tirando, vai, vai. vai. Serve uma hora, né? Gente, começando a chover aqui, você é tá sentindo aí lá, olha. Ela tá ó. pingando aqui já em tá, nós sim. aqui. Aí, valeu. Ó, aqui, ó, já tá aí. aí. Ah, já tá aí. Ah, eu tá, vi tá, uma lá tá, na árvore lá perto cai, da casa. Lá caiu, caiu um. Caiu uma ar seco aí, eu, falei, eu, esse... eu não uso mel, não, mas é por que um eu curto isso aí, você viu? Deixa ela aí. Gosta? Eu... É, entradinha daqui, ó. Eu até vi aquela isso aqui eu pus aí, eu pensei que nem ia pegar. Aí aqui, pega. Olha lá. Ah, lá, já tá aí, ó. Tá aí o então, Pôs mesmo. a isca aí, alguma coisa? Não, isso aqui isso acontece. Eu tirei a comida inteira, porque é uma caixa ah, grande. Tá. Aí pus umas folhas de laranja, esse negócio foi laranja. Uh -huh. Dá uma amassada, Para dar um disfeccionado um na, na tábua. Aí quando eu ela se adaptou. Eu peguei assim aquele, aquele bolo, assim, e coloquei ali. Aquele borá aquele, aquelas coisas da. Aí tampei, pensei que achei até morrido, sumiu Passou um certo tempo, ela recomeçou, acho que ela estava recriando. Passou eu passo o tempo que as que ela uhum. Eu não entendo muito isso aí. Acho que, tipo assim, aquelas Eu gravei um vídeo lá. Fazer um fiote né? Acho que ela é. demora, dá não, é. Tem um ciclo, ela é muito pouco o mel que ela produz Não, por é, ela, não né? compensa não, é mais pro hobby, pro pro hobby só mesmo. Só para a aí, você viu? Isso é bonitinho, né, cara? Assim, um... É, eu gosto. É um o mel delas é gostoso. Bom também, Bom certo. demais. É muito pouco, né? Pouco, é pouco. Já não rende e, muito e, já, em já, vista das. Aí, pra você ver, igual eu falei pra você. É As abelhas com, com ferrão, né? Aí, ó. Igual eu falei pra você, tudo tem só hora. Tá arrumando é. gradativo. É, era uns pouquinhos. Termine de arrumar aí, tá? aqui já transfiro pra cá. Mas lá embaixo é, é melhor que aqui, eu acho, viu? Casa tem... boa, tu vai lá, tem um. Põe energia aqui, porque aquela árvore lá tá perigosa. Tá, se tirar ela, você viu Não. que árvore estranha, cara? Demais. Dá pra cair a qualquer momento. Pode. E não não quer que eu seja, um um cara que cuida dos animais, é, gosta. Não, tenta, né, faz é, a parte da gente. Parabéns, né? viu? Não, eu te agradeço. Gostei demais de ter vindo aqui bater o papo com você. Foi um prazer te receber aqui. Brigadão. Eu sempre que sempre quiser ir, entendeu? Coração aí, e te agradece é porque tá mesmo. querendo chover aqui, isso não. É, não, vai, ó, o tempo tá tampado, vai. Tá. Vem mais cedo uma hora aí. Vem, eu vou voltar fazer outro dia. Diferente aí. Olá, brigadão, eu, viu? Eu que te agradeço, viu? Cara? Fica Obrigado aí com, com Deus. Parabéns aí de você cuidar dos animais. Já Deus é aí. aí, ó, os cachorros tá, tá. O um dinheiro Parceiro aí, entendeu? Ficou das... turma. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus aí.